tá assistindo o show do Marshmello. Não, não. Mano, eu tô tomando uma bebida Smirnoff Ice, tá ligado? Aí afina a rola. É, tem uma seriedade. Eu descobri na prática que Skol Beats afina a rola. Boa! Perdi 5 centímetros de circunferência do pinto. Meu Deus. Que isso vai sair no clipe. Agora. Caraca, Rick, ainda bem que você me avisou antes, não vou tomar mais nenhuma, não. Eu vou tomar, é bom que dá uma ajudada, tá muito grosso essa porra. É bom que faz o quê? Cara, eu fico pensando, tipo, a Rafa ouve, tipo, que a gente conversa, assim, né? Fala, meu Deus, ainda bem que eu nasci mulher, velho. Meu Deus, que clipe maravilhoso é esse, cara? Que clipe maravilhoso. Faltou alguém? Pra depositar? Tá. Ai, caí muito alto. Nossa, nem me fala. Parece só ter um baú aqui.